O Corinthians vai a campo contra o Figueirense com Walter, Fagner, que deve voltar a tempo da seleção, os meninos Pedro Henrique, Léo Serrana, Williams, Camacho, Rodriguinho, Giovanni Augusto, Marquinhos Gabriel e no ataque Luca. É uma pena, né? O Rildo, ele não tem tido muita sorte realmente essa temporada. Ele teve uma contratura na região da bacia, logo após o aquecimento, e infelizmente não vai poder viajar. Vinha trabalhando bem, mas vamos lá. Ainda temos, depois desse jogo, mais 3 rodadas. Espero que ele se recupere plenamente e que possa voltar a ajudar a equipe. Além do machucado Rildo, o departamento médico do Corinthians também está cuidando da coxa direita do Guilherme e do tornozelo do Wendel. E tem mais desfalques. Wilson e Balbuena suspensos. E Romero com a seleção paraguaia.